Para você ligado no nosso canal, seja muito bem-vindo, amigo assinante, amigo parceiro do canal. Aqui é o DJ Magno com vocês, DJ Magno novamente. E vamos continuar para vocês hoje a segunda meia hora desse survival horror daquele de arrepiar, galera. Dino Crisis, segunda meia hora para vocês. Estávamos aqui na última parte aqui no laboratório, sei lá que porra é essa. E essa parte aqui promete porque a nossa querida Regina, essa gostosa, vai ter que cortar um dobrado, galera. Muitos Velociraptors, muitos dinossauros agora. E o bicho vai pegar. Vamos continuando aqui coletando os memorandos, aonde as explicações são fundamentais para que você possa ter, assim, o melhor desenrolar do game. Pena que o jogo é totalmente em inglês, as legendas são todas em inglês, isso depende que você tenha um pouquinho aí de... que manje um pouquinho de inglês, senão não vai resolver muita coisa, né? Então tá aí pra vocês essa segunda meia hora desse grande clássico aí do nosso querido, saudosíssimo e eterno PlayStation 1. Um jogo que teve compilações também para PC, né? Para o Microsoft Windows. Vamos passar para a passagem de área de comunicação, né? E continuaremos agora o desenrolar com muitos perigos, gente. Ficar esperto que os corredores são sinistros e aonde qualquer vacilo pode proporcionar um belo susto em você, gente. Então vamos com todo o cuidado do mundo para não vacilarmos. Manchas no chão, ficar esperto que nós já hoje já batemos o Velociraptor aqui, temos uma senha, vamos digitar a senha que estava no memorando lá. 8159. Você vai abrir esse cofre onde você vai encontrar mais munições aqui, gente. Mais itens, handguns. Você pode customizar elas, aumentar o poder. O poder de tiro, como falei, alguns dardos podem ser dardos tranquilizantes, você pode envenená-los. Então o jogo proporciona pra você todo esse arsenal bélico, né, de armamento. Coletando sempre os kits de primeiros socorros, porque eles ajudam e muito, né, no decorrer do jogo, né? É bom você sempre coletar os kits de primeiros socorros. Dando mais uma olhada aqui. Mais um quebra-cabeça básico a ser resolvido. Vamos ter que digitar um password aqui pelo jeito. Vamos digitando... opa. Head. Cabeça. Porta desbloqueada, maravilha, rapaziada. Mais uma porta desbloqueada aqui. Para que continuemos aqui. Olha só. Temos um médico, parece que um médico foi atacado aqui, gente. O que será que aconteceu com esse cidadão, hein? Está bem machucado, olha só. Tudo leva a crer aí que ele é um médico, um cientista, um doutor aí do laboratório, né? Desse bioterrorismo aí, vou dizer assim, que puta que pariu, trazer dinossauro, gente, como falei. É uma máquina do tempo que acabou trazendo... ih, bateu as botas. Filha da puta. Informações agora com esse cara vai ser impossível coletar, né, gente? Caiu a casa, né? Então, como falei pra vocês aí, o que pode ter acontecido aqui? Ele foi atacado... e a Regina tentou coletar o máximo de informações que ele pôde, né? Mas não é bem assim também, né? Mais um quebra-cabeça aqui. Painel esquerda, painel direita. Mais um cofre para ajudar mais uma senha que ser digitada. Vamos ver. É um código. Precisamos de um código. Enter number. Já temos um número em mãos aqui para vocês. É o 7. 705037. Maravilha, mais um disquete. Vai, gente de Deus. Dino Crisis, o forte dele é... meu Deus, que susto! Filha da puta, cara, que susto, cara. Olha!
Caralho, T-Rex, gente! Meu Deus do céu, eu virei... Ai, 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 puta que pariu, agora tem que ficar esperto. Filha da puta, que susto, galera. Eu tenho que dar uns pipocos nesse pela saco desse T-Rex. Bateu um rango com o meu doutor ali, gente, olha. O grito dele é ensurdecedor. Olha, ele vem que vem com a mandíbula. Se pegar, coitado da Regina, já era, ó. Ele vai embora, ó. Espero que vá, né? Filha da puta, que susto, rapaziada, que eu levei. Quando eu virei que eu tinha acabado de... Sai daí, Regina. Cara de Deus. Gente, o T-Rex vai ter muitas aparições durante o jogo, como falei pra vocês. Não é fácil, não. Você tem que ficar em cima dele, ficar fugindo dele, aliás. Ficar em cima dele de forma alguma, né? Tem que fugir dele, porque ele é muito foda, gente. Não dá pra marcar bobeira com o grande Tiranossauro Rex. Então, como eu falei pra vocês, Dinocris é um jogo que chamava atenção na década de 90, 99, porque é um jogo que tinha muito quebra-cabeça, gente, era muito puzzle demais, muitos puzzles a serem resolvidos. Então, o que eu falo pra vocês? Se você manjar um pouquinho de inglês, ajuda bastante, porque os memorandos trazem, muitas vezes, ali, informações preciosas, e você só vai só desfolhando e você acaba passando batido. Ó, alguém chamou ela pelo rádio controle, ó. Ó, o mapa acendeu a ponta vermelha no mapa. Vamos ter que dar um galeto até aquele local para ver o que que é, ó. Ó, o DDK conta um símbolo em inscrição. Precisamos rever novamente se a informação está correta. Ó lá, use o DDK, sim. Por favor, mais um password, ó. Vamos digitar mais uma senha para que podemos abrir essa parte aqui, ó. A senha é NW, seria New. Newcomer. Ah lá, legal, foi desbloqueado também, para poder dar acesso ao elevador. Então o jogo, gente, ele é o elevador do hall de entrada. Tem muito quebra-cabeça, gente, nesse jogo. O jogo aqui é fodástico, ó. Mais um cadáver. Temos o mapa dos pisos 1 e 2. Vamos pegar esse mapa que vai ser de suma importância. Como eu falei para vocês na primeira meia hora, o jogo, o save game do jogo, são através de ponto estratégico, algumas portas. E algumas portas que você vai abrir, automaticamente você já pode salvar o jogo, o seu progresso. Mais um item aqui perdido. Vamos ter que usar esse item, eu acredito que aqui, ó. Usamos o item que estava nessa caixa. Vamos ter que usar. Vamos estar dizendo que tem um item no box. Vamos ver. Box de emergência. São os plugs de emergência que estão na caixa. Você gostaria de pegar o plug, o box? Preciso dele com certeza, né? Mas, puta que pariu, tô tudo cheio aqui. Vou ter que usar um item aqui, descartar. Vamos tentar utilizar um item pra gente poder liberar algum espaço aqui também, né? Você pode também mixar ali também os seus itens, como falei, para poder deixar os dardos dardos tranquilizantes ou dardos envenenados. Que, como eu falei, alguns inimigos é melhor você dar um tiro de dardo tranquilizante para ele cair, e daí você desce a porrada, mete chumbo neles, gente. É o melhor sistema para você, ó. Mais uma caixa aqui, ó. Mais um kit de primeiros socorros. Mixando aqui para você poder também potencializar os seus itens, né? Então isso é bom. Você já pode dar potencializada nos seus itens, isso ajuda e muito. Legal, a porta estava trancada, agora a porta está aberta. Lecture Room, vamos para essa parte aqui agora, rapaziada. Ó, aqui agora você vai desativar o campo elétrico para poder passar, e depois você já pode também ligar ele de volta se você quiser fechar. Vamos estar no escritório agora. Tá todo revirado. Acho que eu vou equipar alguma coisa aqui, porque eu acho que eu escutei algum barulho, rapaziada. O meu dardo tranquilizante. Vamos ver. Ah, é um Velociraptor pelo jeito, ó. Vai dar um tirambaço ao pipoco nele e dorme, ó. Você já pode trocar de munição se você quiser, ó. Trocar a arma, no caso, ó. Pode ser a shotgun, ou se você quiser, pode ser a... Pode ser a 12, ó. Mete tiro, ó.
Imagina, se você ia trocar agora pra pistolinha pra economizar munição, você pode fazer isso, ó. Esse é o esquema, essa é a alma do negócio pra você evitar levar uma dentada desses filha da puta aí, porque uma mordida deles faz um big do estrago. Continuando por aqui agora, mais memorandos a serem lidos, né, galera? Extensão telefônica aqui, vamos ver o que tu vai fazer nessa parte aqui. Vai falar com o Paul. Não atende a ligação. Olha lá, vai ficar automaticamente tentando discar para ele, ó. É, falar com esse pela saco aí não resolveu. Deve ter, essas horas, deve ter virado o rango do Velociraptor dos dinossauros aí, né? Mais alguns memorandos também aqui. Vamos dar mais uma olhadinha, né, galera? Sempre olhando o que é bom. Temos muitos armários que também você pode sempre tentar ver se consegue abrir alguma coisa, sempre dar uma vasculhada aí, né? Não tem muito mais que fazer aqui, não tem mais nada na parede, mapa, nada. Acho que dá pra gente deitar o cabelo e vazar daqui. Vamos dar mais uma olhadinha? Não tem mais nada, vamos sair fora daqui agora. Opa! Olha o Velociraptor aí, ó. Puta, não tranquei ainda, eletrifiquei a grade. Fecha, fecha. Aí agora não passa, ó. Se ele vir, leva choque, ó. Olha lá. E vai atirando com a pistolinha nele mesmo, ó. Vai na boa, gente. Sempre fecha ali o campo eletrificado com laser, porque senão ele pode dar uma boa dentada em você também, né? A pistolinha demora pra matar ele. Quando der aquele gritão final, ele morre, ó. Agora foi pra fita. Fez o melado, escorreu o melado lá, vamos ver. Uma puta, tá vivo ainda. Desgraçado, não morre nunca, cara. Agora foi, escorreu o melado lá e morreu. Lembramos que estamos jogando o jogo no nível normal, tá, gente? Não estamos jogando no fácil. Estamos jogando o game, ou estamos jogando esse jogo no nível normal. Isso porque, pra mostrar pra vocês um pouco mais a dificuldade que o game proporciona. Aqui ele fez a festa, sangue pra tudo que é lado, rapaziada. Lecture Room novamente. Vamos entrar nessa outra sala aqui. Ficar veaco aí, ficar meio esperto pra ver se não tem mais nenhum dinossauro perdido aí, né, gente? Mais um item aqui, uma chave, maravilha. Vamos pegar essa chave. Filha da puta, cara. Agora que fodeção, hein? Olha só, cara. Danger, perigo, perigo. Cara, que sorte, velho. Que sorte. Gale, you're still alive. Good timing. What is it? Another lizard? Ainda bem que o nosso parceiro apareceu aqui e metralhou pela saco aí do Velociraptor, né? Senão a gente tava ferrado agora, né? This whole mission has gone sour. Hey, it's always eat or be eaten out in the battlefield. No matter who or what you're up against. Any word on the dock yet? I've got to hook up with Rick again. My radio's dead and he's the only one who can fix it. Brincadeira, o cara só apareceu pra chumbar o dinossauro mesmo e já deu fora, né, galera? Então vamos continuar aqui pra não perder tempo nessa parte aqui, gente. Vamos pra vocês aí. Ver o passo a passo certinho. Super detonado pra vocês aqui na DJ Magno Games Retro. Não deixando sempre de prestigiar também os parceiros do canal. Como sempre, aquele abraço
para os parceiros do canal. Queria já deixar um forte abraço pro meu amigo aí, o Neil Games. O Neil Games, um grande amigo nosso do canal, parceiraço de primeira qualidade aí. Fez um vídeo novo da coleção de jogos de PlayStation 2 originais dele, gente. Prestigia o canal do Neil Games. Postou novamente grandes vídeos aí. Então, o Neil Games é muito bacana. A história de COD, de Final Fight. Nossa, o COD, quem não sabe, é o meu avatar do meu canal, é o COD. Então, ele fez uma história sobre o COD do Final Fight. Grande abraço para o meu parceiraço, o Neil Games, gente. Grande abraço também para o Flipperama 78. Tudo em matéria de máquinas arcade. Visite o canal do Flipper. Fliperama 78, grande Fliperama, você mora no meu coração. Grande abraço ao Fliperama 78, que também sempre postando grandes vídeos aí. Visite o Fliperama 78. O Night Dark Gamer, com o melhor dos games da atualidade. Visite o canal também do Night Dark Gamer, meu amigo aí, Guilherme, lá de São Paulo. Gente boa, um abraço para o Night Dark Gamer. Tutonete, com o melhor dos tutoriais também. Sempre falo, Tutonete é o cara, gente. Muitos tutoriais bacana. Pra quem não manja muito de programa, visita o canal do Tutonete, que ele tem tudo sobre tutoriais. E o Rafael Benítez também, gente, é outro parceiro nosso do canal, é o Mr. Tutoriais, onde também fala de softwares e programas. Não vou dizer que é concorrente do Tutonet, porque hoje em dia é bom você ter bastante canais que explicam sobre softwares, então é legal. Tanto o Tutonet quanto o Rafael Benítez, dois estão de parabéns, grandes softwares, grandes tutoriais em matérias de programas. Um grande abraço aos parceiros do canal, que só tem nos ajudado. Sem eles, nós da equipe de DJ Mag no Games Retro, não somos ninguém, rapaziada. Grande abraço a eles. Vamos resolver mais um quebra-cabeça aqui. Mais um pepinozinho. Esse é um parecido com o do começo lá, ó. Você tem que ir ligando as peças. Lembra no comecinho lá, nós baixamos as alavancas. Lembra disso? Faltavam ali algumas válvulas, algumas peças aí, ó. Essa parte aqui é um esquerda pra direita, é um centro pra lá, um centro pra cá. As alavancas estão na posição correta também aqui. Vamos baixar mais uma vez aqui. Legal, olha lá. Maravilha, vai ligar o gerador agora, hein? Show de bola, rapaziada. O gerador tá ligado. É você, Regina? Sim. Então, temos power yet? Legal, liguei a força aí. A força tá funcionando normal, ela falou agora, ó. Ponto vermelho no mapa, vamos correr. Provavelmente vai aparecer algum dinossauro aqui. Normalmente quando você resolve um puzzle dessa magnitude, um filho da puta de um dinossauro pela saco já aparece de novo. Cara, essa parte lembra bastante Silent Hill, né? A dimensão de metal de Silent Hill que você anda naquelas telas, faz plim, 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 bastante barulho, né? Até agora o caminho tá tranquilo, tá limpo por enquanto pra gente, né? Vamos continuar por essa parte aqui agora. E de uma puta, carai, ai, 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 ai. Que pela saco, atira aí, já tá machucado, ó. Já tranca aqui. Nem encostou em mim, ele veio choque ainda, ó. Pegar o revolvinho, economizar munição nesse filho da puta aí. Ô, pela saco. Então vai atirando, quanto você puder atirando pra eliminar esses dinossauros, esses... Principalmente os Velociraptor, que são complicados, galera. Os Velociraptor não são brinquedo, não. Não dá pra marcar toca com eles, não. Vai atirando enquanto eles não der aquela gemida final. Não desiste. Apertar o switch pra ver tudo é vaqueiro que o melado correu, né? Vamos ver. Ah, já era. Porra, sacanagem. Tá louco, hein? Porra, o cara veio aparecer o Dungeon. Chegou metendo os dentes na Regina, hein? Estamos de novo naquela parte grande, cheia de mezaninos gigantes. Vamos para o elevador hall aqui. Tá tocando o telefone agora, hein?
É um telefone no cadáver? Será no corpo aí? Vamos ver? É um pager. Vamos analisar novamente o nosso inventário, nosso box, né? Que é interessante sempre você ficar em cima do item, né? My entrance, vamos sair por aqui novamente. Sempre ficando esperto que todo cuidado é pouco, gente. Todo cuidado aqui é primordial, não dá pra vacilar. Vacilou, dançou. Opa, tem mais dinossauro aqui. Vamos fechar a cerca eletrificada aqui. Aí ele vai vir já, ó. Tirando ele, mete tiro nesse cara. Dinossaurinho, vai na boa com a muniçãozinha básica, porque você tem que economizar a munição também. Não pode gastar tudo de uma vez, que senão lá pra frente vai fazer falta nos dinossauros. É, se ferramos, acabou a munição, hein. Handgun, será que tem alguma coisa pra equipar? Vamos ver. É, já ficamos na saudade, né. Tem que ir na 12 agora. Foi pro espeto, menos mal. É, mas ficamos sem munição pra nossa automaticazinha. Vamos ter que carregar agora a 12 aqui. E ver se encontramos alguns itens aqui, né, gente? Olha lá, pergunta se quer salvar o progresso, ó. Tá vendo? Você pode salvar se você quiser, tá? É as portas que foi pra vocês que salva o jogo em determinado ponto do jogo. Algumas portas têm save games. Sala de controle 1F, vamos entrar nela agora pra ver. Tá o nosso amigo de novo aí, ó. Esse cara que tá ajudando a gente aí, gente. Ele que tá dando aí as pistas pra gente, ó. Ó o polaco que ajudou a gente também, o loiro aí, ó. Um dos parceiraços aí que tá dando a força pra Regina, né? What is it? It's a distress signal from one of our team members. It must be Cooper. Yeah, or it might be Tom. He infiltrated this facility posing as one of the researchers. Can you pinpoint the signal? It's coming from outside of the building, to the east of the rear entrance we came in from. Look, we'll deal with it later. Situação complicada aqui agora, gente. Situação complicada agora aqui, hein? What are you talking about? He's asking for our help. We don't leave our own behind. And what if it's a trap? Would you want one of us to come and rescue you? Don't bother. I'm willing to take that risk. Remember our mission. We're not here to babysit. That's your way of operating, not mine. Tá muito mal contada essa história, gente. Muito mal contada essa história aí, gente. All right. You have your access to the underground, Gale. So get moving. You handle your things your way, I'll handle my things my way. That punk is really starting to get on my nerves. Regina, I'm heading out to investigate the underground. Regina, eu vou investigar o outro lado. Ah, sei não, hein? É muito bom negócio a investigação não, né, gente? Mas vamos ver o que bicho que vai dar. Deixamos a sala de controle. E vamos em direção a mais perigo. Outro escritório aqui também, vamos ver. Aí é a sala do save game. Vamos vazar daqui. Essa música tá bem sinistra, né, gente? Essa parte é a parte que nós viemos já hoje, ó. A parte do mezanino de novo, ó. Hall do elevador. Vamos continuar. Vamos mexer no nosso box aqui, onde temos que achar nossos itens. Box é bom que você coloca um item num box, você vende, parece que tem um teleporte, cai de novo aqui, então ajuda bastante, né?
Vamos entrar agora aqui em outro escritório. Ficar veaco, senão um T-Rex pode aparecer, gente. Ó, a janela quebrada. Ele aparecer aqui não vai ser mera formalidade, não, né, gente? Então, todo cuidado, como falei, é pouco, é primordial. É um vai e vem pra tudo que é lado, né? Cara, dinossauros aqui, gente. Vamos passar batido rapidinho. Caixa de bullets. Ai, ai, ai. Esses caras vão atacar a gente agora, hein? Filha da puta. Falei que ia levar um. Um atacão. A gente tem que dar uma economizar um pouco de energia aqui, de munição, né? Às vezes vale mais uma mordida. Opa, tem um bicho aqui em cima, hein? Puta que pariu. Aqueles pterodáctilos que eu falei pra vocês que só atrapalham, gente. Eles atacam, derrubam sua arma, ó. Olha lá. Pega você, ó. Olha que chato, ó. Ó, derruba a arma no chão, ó. Perigo, ó. Joga ela na parede. É foda. Eles têm que correr e pegar a sua arma de novo, ó. Isso que é terror, gente. Esses pterodátilos são realmente chatos pra caramba, gente. São os pteranodon, gente. Aqueles que eu falei, são os répteis voadores que aparecem sempre pra tirar sua concentração, né, bicho? Bicho, seu bichão chato, cara. Sempre ficam agarrando a Regina, largando ela contra o chão, arremessando contra a parede. Sempre que isso acontece, o personagem, como eu falei, perde a arma, né? Você deve recuperá-la antes que eles decidam exterminar você de novo. Mais um cientista aí ferido, machucado, ó. Kirk's insane. His experiments have nothing to do with energy development. Falando que os experimentos aí estão levando. Não morre, cara, ele vai morrer também, ó. Ele deu alguma coisa pra Regina, mas mais um que foi pro espeto, gente. Mais um que virou vítima aí do ataque dos terríveis dinossauros, gente. Aí, ó. Mais um disco, ó. Tem mais um aqui em cima, ó. É complicado, gente. Ó, outro mapa aqui, vamos pegar esse mapa também. Que vai ajudar aí muito, né, gente? Mais itens pra gente poder potencializar nossas armas. Vamos mixar aqui já também. Pra gente já ficar de boa. Opa, estamos quase no level máximo ali da cura de primeiros socorros. Ó. E também estamos com nível bom nos dardos venenosos e nos dardos tranquilizantes também, gente. Muita nostalgia pra vocês. Um grande clássico de 1999 pra vocês. Segunda meia hora já chegando ao fim. Mas logo, logo a terceira meia hora pra vocês, gente. Mas vamos que temos... Ó, de novo, o pterodáctilo de novo. Vai ficar esperto com esses... Com esses pela-saco aí, que esses bichos atrapalham, gente. Esses aí são muito chatos. Olha lá, ó. Eles vêm dando rasante e acabam ali grampeando. Então tem que ficar esperto. Vamos empurrar esse... Armário aqui, ver se tem algum item aqui atrás escondido, alguma porta, sempre tem item escondido. Opa, maravilha. Mais um item. Aí, legal. Mais um item no chão também aqui. Tu leva aqui mais um disquete? Não, não é não. É um card, é um cartão. Muito bem. Vários painéis coloridos aqui pra gente poder desossar, né? São cores verde, vermelha e azul. Olha lá. Fazer um quebra-cabeçazinho aqui também, ó. Vamos pra próxima aqui. Você vai pressionar agora o botão red, vermelho, ó. Vai emendar os canos ali, ó. Agora o verde. Outro verde também. Encaixou mais um cano aqui. Azul aqui agora.
E por último, outro azul também aqui. Maravilha. Galera, galera, show de bola. Mais um puzzle montado pra vocês aí. Galera, o DJ Magno vai ficando por aqui nesse vídeo. Logo, logo, a terceira meia hora pra vocês desse maravilhoso jogo aí das plataformas PlayStation e também para PC. Um grande game. Vamos ajudar a Regina a sair desse inferno aí e resolver logo esse quebra-cabeça. Um grande abraço a todos vocês, meus queridos. Fiquem com Deus. E como sempre, tamo junto. Até a próxima.